Sabes, a caça ao tesouro não é bom para quem não gosta de tudo. Precisamos de toda a sorte que conseguimos. Baixem-se! E algumas armas. Desculpa, amigo. Uncharted, o legado perdido, o exclusivo PS4 totalmente em português por apenas 39,99€. Isto é para os jogadores. Well, it's the one we've all been waiting for. Here we go. A chance, Ronaldo. We're on the verge of something that's going to make headlines for years to come. Oh, the whole stadium stands as one. Here we go. Ladies and gentlemen, they're gone now. He's up for the header. Drop a double. Müller. It's Leipzig. Yeah. Power. Sheer class. Astonishing. Incredible. Unbelievable strike. PlayStation, the best place to play. PEGI 12. Vamos só fazer luz. Magic. Tipo.
que é isto. Vamos já começar aqui a jogar. Ah, vê aqui a cena das lives no Facebook. Já não tem a cena de pausar o vídeo. Olha, o que é que eu fazia? Eu queria aumentar a qualidade da live. Então, se tiver o vídeo a correr, tive que baixar a cenazinha, não é? Porque pronto. Ora, vamos só aqui destapar os comentários. Portanto, temos aí o Sérgio Oliveira, o Alex Young, temos o Ruben Custódio, temos o Leonardo Mestrinho, temos o José Pedro Lima, estou eu. Temos o Pedro Carvalho, que foi o vencedor do passatempo Horizon Zero Dawn. Vou-lhe enviar então o jogo, que foi uma parceria entre a Bench X e a PlayStation Portugal, juntamente com o NetWeb, não é? NetWeb System. Vamos enviar então o jogo ao Pedro na próxima segunda-feira. Já devia falar com ele, já tenho os dados, portanto vais receber o jogo até quarta-feira e quinta-feira. Mesmo antes, ainda tens aí a bombar um jogo épico à aventura, em que vais então seguir a caminhada de sabedoria de Aloy, que é o novo ícone da PlayStation. Vamos lá ver aqui quem está mais. Temos aqui Susana Fernandes, temos o André Silva, o José Roberto, o João Ferreira, o Pedro Mateus, o Duarte Santos e temos o Marco Pinheiro, que está agora a aderir. Vamos então começar aqui a beta de Call of Duty World War II Private Beta. Portanto, eu acho que o Call of Duty tinha que voltar às guerras do passado, portanto, à Primeira ou à Segunda Guerra Mundial. À Primeira, obviamente, não podia voltar. Porquê? Porque tinha o Battlefield 1, que já tinha esse conteúdo, portanto, não iam fazer igual, certo? Então, voltaram à Segunda Guerra Mundial, que foi isso também que lhe deu o protagonismo nos jogos anteriores, no início da série. Vamos conectar aqui aos servidores. Espero que isto esteja tudo operacional. Vamos lá ver aqui como é que isto corre. Há muita gente a fazer live. Muita gente mesmo a fazer live disto. Eu recebi aqui uma notificação que não podia fazer conteúdo. Mas toda a gente está a fazer, faço também, não é? Vai acontecer mesmo com o Legacy, o Lost Legacy. E então vou fazer. Ok, temos aqui. Welcome and thanks for participating in the Call of Duty World. Está bem, ok. O jogo vai ser headquarters. Ok, isto é a parte dos quartéis, é uma das grandes novidades no Call of Duty, uma parte social em que nós vamos encontrar, se calhar, jogadores. Vamos treinar e sim, isto é fixe, é curtido ver esta cena. Então estou a partilhar esta live stream, então nós vamos ser a recruta. Vamos ver aqui se o meu... Ah, o meu comando já está totalmente operacional, portanto já posso deixar aqui de lado. I'm Captain John P. Andrews, and I'm here to recruit you to the U.S. Army Infantry. As infantrymen, you will experience more combat than any other branch in our multinational force. You will be the tip of the spear. Join the infantry, the most special combat division, good for new recruits. Welcome to the airport. Temos aqui uma gaja. We are the most well-trained. Isto aqui é parecido como o Command & Conquer Red Alert. Tínhamos tipo de vídeos das missões e coisas assim, partes, clips com pessoas a sério, com tanto reais, não é? Oi. Pay close attention. Este gajo aqui. Welcome, soldier. Attention. Attention. No. Welcome, soldiers, to the Canadian Mountain Division. Canadians, não. Canadians também não vai. The sooner we get the introductions out of the way. Welcome to the airborne. We are the most well-trained, physically fit, and battle-ready unit in the U.S. Army. I'm Captain John. Vamos aqui para o primeiro, vá. Join the division. Yeah, vamos. Isto está muito fixe. Espera aí, que isto está muito fixe. Digam aí se o som está porreiro em termos de live e também da minha fala. Portanto, aqui, ok. O que é que temos aqui? Não podemos pôr aqui nada, não é? Pois, está tudo bloqueado. Ok, granadas. Ah, bicho, está fixe. Está fixe. Personalize. Ah, não tem aqui nada, meu. Fez. Ok. E agora select. Ok, então vamos. Division 1, ok. Então, temos ali cenas para desbloquear, isto é muito fixe. Não soube nada no telemóvel, vê se tens o telemóvel no som, sem som.
aqui a parte do dossiê. Ok, vamos então, fine match. Aliás, vamos aqui ver novidades, portanto temos aqui os agradecimentos. Temos o fine match, temos os soldados, não é? Temos aqui a parte social. O Onix também está a jogar, o Bruno está tudo aqui, muita gente aqui a jogar, muito fixe. Temos aqui Store, cenas da PlayStation Store, ok. Claro que não está aqui. Settings, áudio. Vamos baixar aqui um pouco o áudio do jogo. Tipo assim. Music. No, enable. Subtitles. Enable. Vamos pôr os subtitles, ok. Console info. Oh, minha console. Sério? Tenho 4 megas. 4 megas na consola. Uau, espetáculo. Pelo menos isto mostra tudo. What? Ok, tá bom. Vamos então aqui, fine match. Vamos fazer aqui team deathmatch. Temos domination, temos hardpoint, mosh pit e war. Nós vamos usar aqui o primeiro team deathmatch. Aqui está. Portanto, isto já está à procura de gajos, é? Ok. Ah, isto aí encontrei então o jogo. Está fixe. Por acaso os menus estão muito mais interativos. Ei, tanta gente, meu. Tanta gente. Isto aqui parece o Uncharted 4, quando o pessoal se junta tudo, mas está muito rápido. Faltar 5, adiciono. Eu não vou adicionar ninguém para já, mas depois vejo os comentários novamente, isso fica aí guardado. Portanto, temos Team Deathmatch Gibraltar. Agora aqui o Nu vai testar aqui a cena. Vamos ver como é que isto corre. Os gestos são muito parecidos, pá. Ok, só tem este. Ah, tenho aqui mais, espera aí. Infantaria. Vamos usar primeiro a infantaria. Eliminate the enemy! Então, faz aqui e te levas já. O Kratos. Kratos Real. A Mussolini. Chama o Glory, não há mais ninguém. Stay wary, pick your shots! Opa, graficamente isto está muito fixe. Opa, está muito fixe. Está. Eu acho que está. Vamos só ver aqui parte aqui das partículas. Isto aqui, o chão. Podia ter um bocadinho mais limão, mas pronto, isto é uma beta. Vamos lá então. Oi, andam para aqui a mandar coisas. Olha ali. Ali alguém a morrer aqui. Anda. Então, o gajo não vem. Ah, caraças. Ai, o gajo ficou à minha espera. Mesmo o porquinho, pá. Estava mesmo à minha espera. Pois, ficou ali retardado, caraças, meu. Pois. E ficou ali à minha espera. Do tipo, eu vou lá, não vou lá. E o sacana. As explosões estão nice. O gajo cai embaixo. Garbage hopping! Yeah. What the fuck? Enemy recon aircraft in the air. Ei, pá, fogo, estava a tentar fugir, não consegui. Olha o gajo com sniper, olha aí. Ai, uma nalgada, foi. Deu um S-shot, aquilo não foi um headshot, foi um S-shot. Ok, está fixe. Vamos ver que formas temos aqui mais. Ok, isto aqui. Ai, olha a mané a cena dos pelinhos da mão. Fixe. Olha, dá para saltar, fixe. Claro que tinhas magoar, saltantinho, não é? Ok, vamos aqui a barra. Os gajos estão em todo o lado, meu. Isto no PC, os FPS são muito mais fáceis de jogar. Certamente muito mais rápido que um comando. A coisa está indo bem. Vou passar aqui com cuidado. Recon searching for targets. Cannibal, it's yours now!
ali um, estava ali um. Anda! Epá, pois, isto não é. Pois! Ganda nuca. Deixa eu fazer respawn, ok. Ok, está tudo a ir aqui por este lado, pá. Vamos tentar dar a volta, vamos conhecer o mapa. Supostamente. Ok, não estou mal posicionado. Enemy recon aircraft in the air. Hey, é sério, pá. Dá aqui para o outro lado. Portanto, storage aqui, vamos pôr um andar mais elevado, não é? Ai, os gajos estão todos acampadinhos, meu! Isto é Call of Duty, não é? Portanto, só podem estar acampados. Olha, está aqui. Pois. Está aqui por este lado. É pá, netpad, dá as voltas, meu. Pois, depois de disparar, só anda para um lado. Tem que saltar, meu. Não está aquilo. Tu vês? Aquela arma também tem pouco de gol. A minha tem muito mais, caralho. Olha ali, aqui confusão, peraí. Confusão, o que é para aqui? Está aqui ninguém? Pois. Está um gajo a descobrir. É para trás, pois. Estou farto de morrer já. Estou farto de morrer. É tudo no cu, pá. Só me disparam para o rabo, pá. Estão leirotes de merda, meu. Vamos lá aqui, pois. Vai devagar, tu. É ver se logo é recruta. Vai sempre procurar para o campo de batalha. E pá, acertei ele, caraças. Dois, vai. Aí nas costas! Ninguém me proteger nas costas. Pois. Estão-me fartos de disparar no rabo. Claro que o meu rabo já não funciona, não é? Eu não consegui ver o gajo atrás de mim. Ei. Oh. Muito nice. Vai juntar um pouco. God damn it. Diogo, Call of Duty, man. É novo Call of Duty. Portanto, é World War 2. Já leu o avião. Nice. Paratroopers in the air! Eu não gastei de sangue, meu! Nem o idade, meu! Tadinho! Epá, não me deixou agarrar a arma, meu. Pois. Foi muito mais rápido que eu. Aí é sério, foge. Gajo ali no estica. Aí, olha ali. Defeat. Ok, isto era só para experimentar, era só para perceber como é que isto funcionava. Tá nice. Bronze Star. Aí é sério, este gajo matou toda a gente, meu. Aí, como é que o gajo sabia que vinha ali um. Os gajos jogam bué. É ali o avião do gajo. Muito fixe, pá. Gostei. Os mapas estão fixe. Há muito spot. O pessoal já, basicamente, ali naquela zona onde eles estavam de sniper. Refugiaram-se ali bastantes vezes. Portanto, se calhar é um dos spots mais acessíveis.
Ok, temos aqui então first place. Vamos esperar mais ou menos um minuto. Portanto, subimos aqui um pouco. Ganhamos um token. Ok, ganhamos um token. Lock token. Okay. Stats. Morri 11 vezes. Morri 11 vezes, matei 5. Isto não se faz. Não se faz. Progression. Tenho aqui Kingslayer. King the first place player on the enemy team. Ok. Bati o primeiro inimigo que estava na outra equipe em primeiro. Portanto. For the sake of deaths. Playback, take your revenge, está nice. Portanto, isto é a minha equipa, temos aqui o Kratos Real. Ah, nice, está nice. Está fixe. Pessoal, vamos lá aí partilhar a live, como é que é? André Ladeiro. Está fixe ou não? Rodrigo, temos aí o Rodrigo Tomás também. Temos o Tiago Lopes e o Simão Pedro. Simão Pedro. Por acaso gosto do nome Simão e de Pedro, mas acho que os dois juntos não ficam bem. Portanto, mas é uma opinião, não é? Vamos lá ver agora como é que isto corre agora aqui na Team Deathmatch, Hardness, Forest. Portanto, Forest, portanto temos Eliminate Enemy to Score. Ui, isto agora vai ser aqui. Isto é neve. Aí vamos escolher aqui o Airbone. Vamos ser Rockets. Team Deathmatch, eliminate all Axis forces. 7, 6, 5. Bem, isto começa logo aqui com o entusiasmo do caráter. Apetece-me mesmo seguir em frente. Mission begins now. Bora, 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 bora. Remember your training. Throwing grenade! We have fire superiority! Anda. Está fixe o sangue aqui no chão. Fica aqui. Eu não sei de ninguém. Eu não sei de ninguém, cara. Isto é muitos atalhos, pá. Dava ali meio perdido. Ah, também foste, caraças. Foste. Eu gosto nada desta arma. Matou-me outro gajo. Nem fiz um headshot. Esta passou perto. Fuck, onde é que eles estão a tirar? Eu estava dentro da casa e não me avisaram. Enemy recon aircraft observed. Dá uma ocada. O gajo estava-me a ver.
Que filha da mãe! Estávamos ali do escudo. Pois, arma muito automática. Ah, é uma arma automática. Muito mais rápido que a minha. Fire in the hole. É pá, ia tentar por ter-me investido contra o gajo. Recolha-se dentro de casa. Ah, bandido. Oi. E a Alemanha perdeu a guerra, pá. Holy shit! É sério, meu! É sério, olha por isto! Também tinha que ele ter dado assim um toquezinho assim de lado. Olha por isto, eu achei a melhor figura do que eu. Vai devagar, moço! Agora foi o feio, agora joguei ele. Ah, sou eu aqui. Sou eu aqui. Come on. Vai matar gente, pessoal. Vamos matar gente. Está muito fixe este Call of Duty. Este Alien está muito fixe. Por acaso estou a gostar. Não há tanta confusão como no Battlefield. Eu no Battlefield gosto mesmo é de destruir as coisas e pronto, temos uma gama enorme de veículos para fazer então as delícias dessa destruição, mas este Call of Duty realmente mudou. Do Black Ops 3 para o Infinite Warfare, basicamente no multiplayer, não houve nada assim que espantasse assim, uma melhoria espetacular. Só aqueles robôs que dão um boost do caralho a quem... Desculpem lá a linguagem, escapou. E então, aqueles robôs que matam toda a gente quando são chamados aqueles killstreak, ou o que é aquilo. Então, isso é a única novidade naquele Call of Duty, naquele multiplayer. Agora, este multiplayer está realmente tem outro aspecto. Eu não digo que, em termos de programação, as arestas, os alicerces desta obra, que é a programação, por detrás deste menu, por exemplo, esteja bases dos outros Call of Duty, porque basicamente o Call of Duty também é conhecido por muito copy-paste, mas eu acho que temos aqui um aspecto que é, pelo menos a nível visual e da gameplay, já salta muito à vista. Portanto, eu
por acaso estou a gostar. O primeiro jogo, agora já matei uns quantos. Vamos para o mesmo mapa da bocado, portanto, Gibraltar, que é sempre um mapa fixe. Eu gostava de usar tipo aquele canhão que está lá em cima, etc. Epá, era fixe por conseguir assim uma união com o cenário. Por acaso achava porreiro. Não sei se isto dá para partilhar. Isto dá para partilhar, pá. Não dá para não. Agora vamos usar aqui este. Team Deathmatch. Eliminate the enemy team. Gosto é desta. Espera aí. Pessoal, não esqueçam de então de subscrever o meu canal do YouTube, as redes sociais e também partilhar esta live stream com os vossos amigos, não é? Portanto, toda a gente precisa de likes, toda a gente precisa de gostos. É só mais um. Ok? Aqui, onde é que eles ganham? Da cá, tá. Ai, um sacana! Estavam a ver ali! Epá, esta arma é muito lenta, pá. Vai, recupera lá, meu. We have the momentum. Got enough. Epá, esta arma é muito lenta, pá. Realmente esta arma, ST-44, é muito lenta, é muito lenta. Vocês viram os disparos dos meus? Claro, é muito mais eficaz no disparo, mas é muito lento. Está aqui a minha bicicleta. Um aviãozinho. Não, tenho que mudar isto. Vou experimentar esta. Esta é muito lenta, caralho. Vou ver cá um ataquezito. We have the momentum. Será que eu consigo matar alguém com isto? Ai, caraças, deste-me medo. Recon searching for targets. Pois. Epá, esta também não pode ser aqui. Este é um mapa para armas muito mais... Ai, shotgun. Vamos experimentar só o shotgun. O shotgun depois passamos para uma automática. É sério? Fuz. Não gosto. Não, tem que ser assim, tipo. É mesmo esta, pá. Tem que ser mesmo esta. Tudo certo, já estava ali escondido. Caraças, pá, atacou-me mesmo bem, é.
Como é que é, Pedro Catita? Está tudo bem contigo ou não? Dez Martins, Eduardo Santo Pinto e Bruno Lima. Sejam bem-vindos aqui a esta face stream. É uma coisa que ainda ninguém inventou. É uma face stream, porque é uma stream do face. Eu acho que perceberam, não é? Ei, é sério, meu. Foda-se, eu pensei que estava ali do que lado, meu. É por isso. É, esta foi mesmo a noob, caraças. Oh my god. Tanto trabalho para nada, meu. Enemy recon aircraft observed. Say what? O gajo foi dar a volta para o outro lado. Ai, pá, este gajo não. Ai. Consegui tentar aqui para o outro lado, pá. O jogo, por acaso, os detalhes dos gráficos estão fixos. A jogabilidade também está fluida, mas acho que as armas devem levar aqui um boostzinho, pá. Recon searching for targets. What the hell? Pô, mandaram-me um pau. Ah, defeat. Não conseguimos. Que eu já vou dar rápido no reload. E o gajo só disparou para a parede, pá. Dei-lhe um tiro, matou. Só aqui partilhar esta face stream. Fiquei em último, estava só a experimentar. Mas se calhar vamos é para outro tipo de jogo, não é? Se calhar é isso que nós vamos fazer. Espera aí, espera aí. Lobby, ok, fine match. Então vamos para Domination. Domination que é um jogo porreiro. Era para ter feito esta live stream através da minha conta, da minha página do Facebook. Vamos para outra vez. Ok, já que é teu.
Pessoal, bora lá. Partilhem a live stream. Convidem os amigos. Os host friends. E agora? Ui, breco. Breco. Olá, meu. Ah, bom. Yes. Domination. Secure, hold all positions. Okay, let's taking go. Charlie. Mission begins now. Remember your training. Enemy has Able. We're dug in at Charlie. Enemy recon aircraft observed. O gajo baixou-se! Que top! Enemy controls Baker! Fire and maneuver! É pá, como é que isto é possível, pá? Como é que isto é possível? Que é faz? He's moving! Isto é coisa, isto é granada. Ah, mas é mais fixe, temos que entrar ali. Isto era farpado, pá, isto era vida mesmo. They're taking Charlie! Não há ninguém que segura a parte de trás desta cena, meu. He's leaving cover! Vamos só escapar para eles. Securing Charlie. Os gajos estão pá. Ai, eu me fodendo. Capturing Baker. Taking Baker. Enemy contacted, Able. Não morre! Pois, tem que fazer uma acerta possível e o gajo não morre. Deve-se dar uma lata. Eles estão tomando Baker! Eu preciso de ammo! All positions in enemy hands! See you captured! É sério, meu. Pois. Pois. Acho que é para aquele lado, pá. Vou insistir naquele lado. Mas se falar sobre. Isso é tanque 2, meu. Ah, defeat. Pois. Collect the wounded and get back to the CP. That's armazinha. Engaja ele outra vez. Pessoal, como é que é? Estão a gostar? Não estão a gostar?
Até estava sozinho na equipa, meu. Estava só eu e outro. Foz. Acho que devíamos ser condecorados, caraças. Esta merece uma condecoração. Essa aqui é uma medalhinha assim, que é ao pé do peito. Aqui. Foz. 2 contra 5 ou 6. Subimos! Raven 2. Nice. Temos um unlock. Ui. You have taken the objective. Ok. It's ok. Ah, quer ser uma gaja? Ah, não me deixaram escolher a gaja. Foi. Machistas. Machistas. Eu até vos arrebento os tomates, vais ver. Foi. É que não é médico nem é médico. Isto agora é tipo Brothers in Arms. Vais ver. Bastam 6 episódios para limpar a guerra toda. Stand up. Ui, não espantei este. Domination. Secure and hold all positions. Bem, começa logo aqui com um arrebentamento. Vamos aqui para a zona A. Advance and take position. Taking Able. Able is ours. Enemy has Charlie. Land a hole! Reloading! Cover me! Ah, oh, tentas a morrer já, meu. Estou a acampar. Por acaso resulta. Ali. Foi lento, pá. Foi muito lento agora. Taking back. Peraí, peraí, que esta agora vai doer. We hold Baker. Ai, a sério? A sério, meu. Então vou com uma bazucada e não matou. É para isto. Quero mais rápido. Recon airborne. Ah, aqui dá para fazer isto. Care package on the way. Protect the drop. Cable is lost. We hold Charlie. Vai, segue. Ai, get a shot. Get a shot. Baker's overrun. Tossing grenade! Não é assim que faz, né, Fred? Já estava já meio à tua espera, meu. Contacted Charlie. Baker locked down. Tive medo, pá. Securing Able.
pois. Eu testar as coisas. Wake up! They're taking Baker! Taking Baker! Throwing grenade! Baker's overrun. Let's go, let's go, let's go. Capturing Baker! He's suppressing fire! Contact to Charlie! Os gajos meteram lá a cena do... Aquelas bombas! Enemy recon aircraft observed. Good work. Rest up for the next push. Domination. Advance and take position. Closing with Charlie. Tossing grenade! Enemy has Abel. Charlie is ours. Ooh. Eu não vou descarar isto. Normalmente aqui nestes jogos, quando a gente está tipo numa arma fixa, é basicamente um alvo já abatido. Cadê o tiro, meu? Acho que aprendi os snappers, pô. Taking aim. Able locked down. Taking Abel! Abel is overrun! A sério, meu? Pois, vou tentar aqui a sério. Vou tomar um mapa para fazer. We dug in at Baker. Recon aloft. We have eyes in the sky. Leve muito tempo, pá. Leve muito tempo com esta cena. They're taking Baker. Já, frente. Hazte de capa. Volta no meio.
Baker's lost. Closing with Abel. Care package on the way. Tossing. Check the drop zone. Taking Baker. Dug in at Baker. Recon airborne. We got a man down. Tinha um M-Mira, pô. Ah, defeat, meu. Eu que tava jogando uma coisinha de jeito. Eita, matou uma mila lá depois. Passei logo aqui de rajada. Ai, dois snipers a atirar para o gajo. Muito top. Ah, muito fixe. Facadinhas, como é que é? Elder Ribeiro, olá aí para ti. Miguel Ruivo, Bruno Costa, Elder Ribeiro outra vez, pronto. Marta Fraude, Gonçalo Souza. Então estamos aí a jogar. Está aqui outro match. Temos agora aqui o Hard Points. Capture and hold the Hard Points to score. O que é isto? Rates of the most popular multiplayers. War Fuse Cost. Vamos experimentar isto. War. Portanto, deve ser basicamente o mais fixe. Gosto como os gajos ficam cheios de sangue, pá, fica fixe. Eu andava atrás de um sniper, velho. Um headshot. Uma coisa de palha. E pá, está gajo tudo lá, estava ali muito. Ai, meu.
costa, mesmo lá lá a bater. E para o corral aqui. Aqui. Ah, para as cadinhas. That ammo supply must be destroyed. Ammo supplies destroyed. Protect our tank so we can get within range of the main battery. Then we'll destroy the Cloud 88s. We're advancing. Protect us. Ninguém pensa que estava lá dentro. Estás muito pressa com o tank. That's it. We're advancing. Stay near this tank and protect it. Got one. But the main battery is by the church. We're on the move. We're falling back. No one's nearby to escort us. We're advancing. Protect us. Escort this tank so it can destroy the 88s. That's it. We're advancing. Atrás daquele gajo. Pensa que era eu. All right, let's get to the church. Escort us to the AA guns. Throw a sticky grenade. We're retreating. There's no one here to escort us. We're on the move. Oh God, he's not gonna make it. We're advancing. Protect us. Pau. Já vos arrebento, já vos arrebento os turdos. That's it, we're advancing!
fazer mesmo tiro entre nós, pá. Podia ter melhorado aqui esta cena, realmente. Ai, nosso avião! Apum. Aí, lá vem os soldadinhos e tal. Ah, fixe. Ei, 5 kills, 2 defenses, 0 builds, não construí nada, não sei o que é essa cena do build. Tem ali melhores coisas. Vamos aqui escolher então. Será mesmo esta? Bora lá, esta por acaso está fixe. Esta realmente delay the enemy until reinforcements arrive and protect our flag guns. That battery will keep enemy bombers out of the skies. Defend the command post and the classified intel it holds. Então, o gajo já estava à espera que construísse a cena. Estava só a ver o que era esta cena de construir. Portanto, dá para fazer mais ou menos aquela cena que existe de barricar então as portas e entradas no Rainbow Six. Defend the command post, soldier! Sim, poucas nem apontou, meu. Pô, os efeitos gráficos. Olha aqui a luz. Hã? Aqui a luz, muito fixe. Protect the command post. Há sempre um filho da mãe de um sniper aos cantos, meu. Pau. Eu no ombro. Taking the command post. Two minutes until our reinforcements get here. Caca. Vai. They're assaulting the command post. Reinforcements will be here soon. The command post is under attack. Rebuilding the bridge we destroyed. If they succeed, their tank will advance. Bomba! Tava mesmo à espera, pá. Mesmo à espera. Keep the enemy from building the bridge. From
They're building a bridge! Don't let the enemy build their bridge! Caralho! É, vai, VTT! The bridge is being built. 2 minutes until our reinforcements get here. They're building a bridge. Tô sozinho nisto outra vez aqui. The enemy is building a bridge. That bridge must not be built. The bridge is being built. They're building a bridge. Left. The enemy is building a bridge. They must not build that bridge. The bridge is being built. The bridge is half built. Seconds left. They're building a bridge. 10 seconds left. Os nossos tantos gajos não param. We did it! Ah. The enemy from building their bridge! Now our reinforcements are here! Red dos engenheiros, pá! Foz! Foz! Ora, Buzi, Hugo Xavier, Nuno Ferreira, João Coelho, João Vilar, Anter Jesus, Jackson MPS, David Ramos e também o Cláudio Santana. Sejam bem-vindos a mais uma Face Stream. Esta aqui é uma stream feita no Face. Estamos a jogar então a beta, private beta, portanto a beta privada de Call of Duty World War. Ah, é isto que eu queria. Uma gaja em top player, meu Deus, uma gaja em top player, o que é isto? Oh, pá, nível 4. Ah, David Carvalho, como é que é? Está tudo fixe ou não? Pois é, isto que eu queria. Oh, peraí. Umas medalhazinhas e tal. Umas medalhas fixas. Divisions. Ainda não vou desbloquear nada, mas está fixe. Top Secret. Grande Sniper, bem jogado. Por acaso agora fui, pá, matei lá uns poucos. Mas tava, também estava a fazer o camper, pá. Sou sincero, estava além a fazer um pouco de camper, João. Mas gosto deste mapa, desta cena. Por acaso está fixe. Olha, aqui tem que ser já esta. Ui, vamos tanque. Our mission is to destroy a battery of AA guns that are shooting down our bombers. But we have to push through enemy territory and take out those guns before Kraut reinforcements arrive.
deixar já. Vai pra jantar no chão. Capture that command post to get intel on craft defenses. Está nervoso. Qualquer coisa. Ah, os igrejos do Bad We Fit ficam, olha lá, ia ficar tudo cheio de sangue. Ah, bem, bem. Mas pronto, vocês viram que fica cheio de sangue. Já era se ver carros destes. Fight for the command post! Bateu, meu. Não respondeu, caralho. Não é isto. O jogo é contra a violência doméstica. É, por acaso está bem fixe, pá. Está bem fixe. Finalmente, eu preciso ser o Battlefield 1 para os gajos limitarem. Vai é uma sova, não é? Vai é uma sova. Peraí. Capture the command post! Vai, bora. We capture the command post! The crowd intel is gonna help win the war! Build a bridge to replace the one the crowd destroyed. We can advance! Ah, Pedro Dias. Build a bridge so we can advance. Não, aqui tem que ser de sniper. Já estou mesmo aqui à espera, peraí. Bridge in progress. Aqui apareceu lá no meio. Eu já estava à minha espera, meu. Pois. Eu já estava à minha espera. Bridge in progress. Time's running out. Build the bridge.
Hold the bridge! Move up! Destroy that German ammo supply so they won't have munitions. Go. Supply must be destroyed. Conseguimos passar o ponto? Graças, pois. Campo, isto é um campo. Defend that bomb. Destroy that ammo supply ASAP. Estava a ver, pá. Estava a ver. Acho que é grande mess. Sério, meu, há sempre um tempo quando isso por aqui. Estás a jogar bem? Estou a jogar bem uma cagada, meu. Nobody's here to escort us. We're retreating. Two minutes until enemy reinforcements arrive.
caramba! Mario Madeira, como é que é? Eu acho que está arma fixa. Ninguém está aqui para nos escortar, estamos retreating. O buraco da danês, por favor. Get in here and escort us. That's it, we're advancing. Estão lá essas chamas, pá. Tenho que exatamente ver. Quando é que eles estão com muito fortes por ti? O filho dela está ali. Não dá, não dá. A equipa de lá é muito mais forte. Só snipers e o cara. Aqui lá só é nosso. E fomos. Está aqui as redes sociais. Defend the command post and the classified intel it holds. Então? Defend the command post and the classified intel it holds. Soldier. Esta cena é mesmo saída do Rainbow Six. Take the command post. É pá, tive de sair dali. Alguém diz o nome? Bruno Silva, estamos a jogar a beta de privada de Call of Duty World War II. Until our reinforcements get here. Tudo a mim, meu.
command post is under attack. Já está. Olha, Steam dá para sacar frio neste fim de semana, não é? Não, Bruno Silva, isto é exclusivo PlayStation 4. Para PC ainda não existe data. The enemy captured our command post, but the battle isn't over yet. Stop the enemy from rebuilding the bridge we destroyed. Ainda tem uma missão. Succeed, their tank will advance. Keep the enemy from building the bridge. The enemy from building that bridge. Anda, anda, vai construir a ponte, vai, vai bebê, vai construir a ponte, vai, vai. Vai, vai, anda. Não fostes, passaste ao lado, não foste construir a ponte. Don't let the enemy build their bridge. Estão mais preocupados em matar, mano. Estão no tipo de jogo errado. Não. Efeito camper, pá. Until our reinforcements get here. Epá, a rota não me deixou entrar, meu. Fez. Ei. Está aquele gajo. Deus e o Diogo. Diogo, como é que é? They're building a bridge! Este gajo agora me tirou o cu da frente do guia. O gajo está. That bridge must not be built. The enemy is building a bridge. Tell you, tell you, tell you. Já já mandou o chão. They must not build that bridge. They're building a bridge. The enemy has built half the bridge. 30 seconds left. Come on, Sharon. Vai, que não apanho nada. The bridge is being built. Ten seconds left. Eles não passaram a ponto. Eles não passaram a ponto. Yeah. O Rainbow Six já está grátis na Steam e acho que também na consola, nas PlayStation e na Xbox também está free. Este fim de semana só, porque vai sair um novo DLC e então a Ubisoft meteu o jogo free. Diogo Boinho. Diogo Boinho. Ok, bora lá. Epá, e que é que tens... Ah, tens de ir a fazer uma saudação netbebática.
Nossa, amigo. Pá, eu agora queria, tipo, o que é que eu queria? Queria mudar aqui a arma. Epá, agora tenho aqui uma sniper muito melhor. Eu não sei o que fiz, não tive tempo para ver. Capturar. Construir. Destruir. Vamos aqui com este. Our mission is to destroy a battery of AA guns that's shooting down our bombers. But we have to push through enemy territory and take out those guns before Kraut reinforcements arrive. Isto é o ecrã de loading que está tapado. Capture that command post to get intel on Kraut defenses. Cigano, pá, foi mesmo cigano agora. Veja, foi mesmo ciganito. Estava ali mesmo a minha espera. Eu estava mesmo a minha espera. Invasão. Ah, filho da mãe. Ei, o gajo foi mesmo sorte. Pois, foi mesmo sorte. Ei, foi mais rápido do que eu. Yeah, foi muito mais rápido do que eu agora. Da bomba, meu. Foi mesmo ali em cima do gajo. Então, mas brincas comigo, não? Dos ver no mesmo sítio, o negócio já estava protegido, pá. Sorrateiro ali atrás. Ah, como é que o gajo me viu? Get that command post.
shotgun. Live. Take the command. É, pá, não conseguimos chegar ali, meu. Foi. João Cardoso, como é que é? Lá vai o avião. Ai, melhor daquele avião era mesmo aos pedidos. Lá fui ele. Não sei se havia aos pedidos neste tempo. Basicamente, as mulheres. Vai haver mulher soldado, é verdade, aqui vocês já puderam ver a seguinte mulher soldado. Mas na Segunda Guerra Mundial elas basicamente eram só a parte da enfermaria, portanto, para atender os ferimentos, os feridos. Our mission is to delay the enemy until reinforcements arrive and protect our flak guns. That battery will keep enemy bombers out of the skies. Defend the command post and the classified intel it holds. Construir aqui uma barreira. Esta parte que eu digo que é muito semelhante ao Rainbow Six. É a sério, meu. A sério, como é que ele me faz isto, pá? Ele salta por cima das minhas balas. Como é que ele me viu? Só pode ser um cheater. Defend the command post, soldier! Eu defendi, pá, mas está complicado. Vai buscar o pau. Tem Winsick. Olha-me para isto, filho da mãe. They're assaulting the command post. The enemy captured our command post, but the battle isn't over yet. Stop the enemy from retaking the bridge we destroyed. If they succeed, their tank will advance. I know how to do sniper. They're building a bridge! Keep the enemy from building the bridge. Stop the enemy from building that bridge. Tentar, Murcão. The bridge is being built. The bridge is half built. They're building a bridge. Bem, ainda uma chance de ele conseguir fazer bem cansado. The bridge is being built. The enemy built their bridge, but keep fighting. Reinforcements are on the way. Defend the ammunition supply. If it's destroyed, we lose the ammo for our flak guns. Protect the ammunition supply. A bomb's been planted on our ammo supply. Camper. É bom. Não. Não.
bomb the bomb. But the battle is far from over. Goodness. The enemy tank is advancing. What does all think, Miss? You think it, Miss? He's on the move. Who brought that with him? Their tank is advancing. Kill the soldiers around that tank. Tank is advancing. Tank is retreating. Their tank is advancing. They destroyed one of our flak guns. Their tank is advancing. Enemy tank is advancing. Fucking tank. Don't let them destroy our flak guns. Their tank is pulling back. Keep them from destroying the flak guns. How do we get wheels up? Camper, what mais, Luís? Como é que isto é um ataque no tanque? Hammer the infantry near that tank! I think we're better. 10 seconds left. Ah. Keep the enemies near the tank. The enemy destroyed our flak guns. That now their aircraft will bomb our forces. Estava complicado. Estava a fazê-los todos. Tentei, pá. O tanque não é destrutível, acho eu. Não,
garage, vol de voiture et pyromanie. Should lobby if you're on a solder. Pass explosive device, destroy the turret, is anti-tank grenade, smoke. British. Tipo o hardpoint, vamos experimentar aqui o hardpoint. Não, Bruno Costa, isto faz parte. Sabes que os aviões na Primeira Guerra Mundial e na Segunda foram uma essência para atacar bases tanto navais como terrestres. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. Hardpoint, secure and hold the position. Hardpoint is secure. Enemy holds the hardpoint. Enemy bomb incoming. Get to cover. Gato, o que é que andas a fazer? Sai da frente, gato. Sai da frente, gato. Opa. Ei, sustento. Hard point is in enemy hands. Uma gaja. Stream com uma gaja. Sossega aí. Aircraft in the air. Enemy paratroopers surrounding us. Hardpoint is in enemy hands. Seize the hardpoint. Defend it. Incoming enemy artillery! Get to cover! Hardpoint is in enemy hands! Enemy recon aircraft in the air. Epa, fogo. Tinha mesmo olhado para ali antes de recarregar. Yes.
Enemy holds the hard point. Enemy recon aircraft in the air. Incoming enemy artillery. Get to cover. Hard point locked down. Enemy bomb incoming. Get to cover. Enemy holds the hard point. Hard point locked down. Enemy bomb incoming. Get to cover. Move out. Enemy paratroopers in the sky! Deu dois tiros, caralho. Mas não morreu. Enemy recon aircraft in the air! Enemy bomb incoming! Get to cover! Hardpoint location confirmed! Hardpoint is secure! Hard point is being overrun. Need reinforcements. Hard point is in enemy hands. You guys just sabia que estava ali em caraças. É, é mesmo cantinho, cara. Pois. Hard point is in enemy hands. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. Enemy recon aircraft in the air. New hardpoint. Move out. Hardpoint is in our... Enemy holds the hard point. Get suppressing fire! I need a medic! Hard point is being overrun. Need reinforcements. Agora não morreu. Enemy holds the hard point. Enemy recon aircraft in the air. Hardpoint location confirmed. Enemy holds the hard point. Hard point is secure. Enemy holds the hard point. Hardpoint locked down. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. New hardpoint. Flash out the enemy. É, pá, ia lançar a granada lá para dentro. A sério, aqui. Prepare to attack!
Mas que abada, meu. Só não matei o outro porque... Estava além de pau. Três tiros. Três tiros bastou para limpar. Bem, vamos jogar o último, pessoal. Vamos jogar aqui o último. Estamos a testar então a beta. Já testamos os modos todos, basicamente. Ainda não consegui ficar em primeiro. 41 kg. Foi. Estes gajos passaram o tempo todo a jogar desde que a beta saiu. Aqui está a gaja a bater palmas. Muito fixe. Como é que é? Bruno Pereira, Eber Alves. Division Progress. Ok. Vou jogar aqui só mais um joguito. César Xavier, como é que é? Está tudo fixe contigo ou não? Que falando, meu. Pois é, pá, as face streams estão de volta. Mas agora não dá para pausar, portanto eu agora estou a ver as vossas cenas. Pode ser este. Hard point. Secure and hold the position. Voilà. Ich lenke Ihr Feuer auf mich. Du hard point. Move out. Point is secure. We're breaking their backs. Enemy holds the hard point. E pronto, lá morri, né? Enemy bomb incoming. Get to cover. We've lost fire superiority. Hard point is in enemy hands. Enemy recon aircraft in the air. Hardpoint is in enemy hands. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. That was a bugger. Esta arma ocupa quase metade da mira, meu. Olha bem isto. Isto ocupa quase metade da mira. We're breaking their backs. Enemy holds the hard point. Enemy recon aircraft in the air. Fish. Touch contra mim. Touch contra mim. Enemy recon aircraft in the air. Hard point locked down. Bomb incoming. Get to cover. Enemy recon aircraft in the air. Enemy holds the hard point. Hard point is in enemy hands.
locked down. New hard point. Move out. Hard point locked down. Enemy recon aircraft in the air. Oh, lost it. Enemy taking heavy casualties. Push. Incoming enemy artillery. Get to cover. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. Enemy recon aircraft in the air. Just take them to one move. Vocês quando veem aqueles trailers do gajo a jogar muito bem a matar toda a gente e fazer promoção ao jogo, pá, que os gajos são. Não vão coisa, né? Não vão perder. Temos de luz ouvidos nisto. A série foi assim. Que nojeira. Enemy recon aircraft in the air. Eita, não. Que era escondido. Festa com isso. Até com os lados da verta jogar. Vamos lá. Olha, pá, já caiu. Está aqui no calor. Estou ao pé do PC. Está aqui. Tem medo na testa. Enemy recon aircraft in the air. Que não matei, meu. Como é que eu não matei? Vai lançar rocket que tem SB. My God. Enemy recon aircraft in the air. Two hard points. Move out. Seize the hard point, defend it!
recon aircraft in the air. Enemy recon aircraft in the air. Seize the hardpoint. Defend it. Está por todo lado, meu. Enemy bomb incoming. Get to cover. In the air. Incoming enemy artillery. Get to cover. Well fought. This was an important day. Acabar com uma big explosion. Estás a fazer teste no computador, pá? Hã? Vais ficar ali colado? Não é sketch. Oi, não vi em que lugar fiquei? Espera aí, vou ver na live. É. Não fiquei em último, já é mau. Já não é mau. Isto não é verdade. Bem, agora é que é o último, pessoal. Bora lá. Need reinforcement. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. Hardpoint. Secure and hold the position. Hardpoint is in our hands. Hardpoint is in enemy hands. Enemy holds the hardpoint. New hardpoint. Flush out the enemy. Recon airborne. Searching for targets. Hardpoint is secure. É, não era isto que eu queria fazer. Deixa eu ver se o gajo ficava ali na borda. Enemy holds the hard point. Flush out the enemy! Hardpoint is secure! Enemy holds the hardpoint! Enemy recon aircraft in the air! Enemy bomb incoming! Get to cover! Hardpoint is in our hands. Enemy holds the hardpoint. Seize the hardpoint. Defend it. Hardpoint.
hardpoint is in enemy hands. Blue hardpoint, move out. Grita Steric. Enemy holds the hardpoint. E porque é que me cheguei para trás? Eu vou dormir. Hardpoint locked down. Firing battery bomb. Target position confirmed. Point is in enemy hands. Acho que as não param. E pá, podia ter feito aqui um score de caralho. Recon airborne, searching for targets. Enemy holds the hard point. Hardpoint is in our hands. Enemy holds the hardpoint. Enemy holds the hardpoint. Hardpoint locked down. Lá no meu cantinho. Enemy holds the hardpoint. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. Makes my tongue wet. Blue hard point. Move out. Flush. Hard point is in enemy hands. Hard point is secure. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. Enemy holds the hardpoint. Seize the hardpoint. Defend it. Enemy holds the hardpoint.
enemy con aircraft in the air. New hard point, flash out the enemy. Enemy bomb incoming, get to cover. Não dá, pá. Aqui tá, ou tá com um lado ou tá com o outro. In the air. Looking for enemy recon aircraft in the air. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. Enemy holds the hardpoint. Enemy bomb incoming. Get to cover. New hardpoint. Flash out the enemy. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. Hardpoint location confirmed. Hardpoint is in enemy hands. Hardpoint is being overrun. Need reinforcements. Enemy holds the hardpoint. Seize the hardpoint. Defend it. That shot me. Enemy holds the hardpoint. Acabaram com uma vitória. 5 pontos. mas pronto. Estavam aqui todos juntos, pá. E depois morri logo a seguir. Bem, pessoal, estivemos então a jogar a beta privada de Call of Duty World War II. Está muito bom. Finalmente temos um Call of Duty diferente. Era preciso regressar às origens e regressamos. Isto é apenas uma beta. Espero que a versão final esteja muito melhor. Mas é isto. Call of Duty é isto.
Não se esqueçam de subscrever então as minhas redes sociais, o Twitter, o Instagram, o YouTube, o Facebook, as páginas do Facebook, o Twitch, essa cena toda, está tudo aí na descrição. Subscrevam, vamos ter novos passatempos no canal. Temos mulheres no Call of Duty. Ponto a favor. Mulher ao poder. Yeah! Espero que tenham gostado. Portanto, não esqueça também de ativar o sininho, pelo menos no YouTube, ativar o sininho para quando eu faça novamente ou entre novo conteúdo nas redes sociais ou nas plataformas de vídeo, receberem essa notificação e poderem checar então esse novo conteúdo. Sou NetWeb, estivemos ainda com a beta privada de Call of Duty World War II para PlayStation 4. Amanhã, se calhar, trarei novamente esta beta com códigos para dar. Sou NetWeb, razem! Toda a sorte que conseguimos. Baixem-se! E algumas armas. Desculpa, amigo. Uncharted, o legado perdido. Um exclusivo PS4 totalmente em português por apenas 39,99€. Isto é para os jogadores.